engraçado. Always say when our history's told. O que vocês quinta-feira fizeram diante do padre não foi feito pelo padre, mas foi feito no coração de vocês. E o que vocês estão assumindo diante do sacramento do matrimônio é preciso ser construído sobre essa rocha. E o que é essa rocha, Cleber? O que é essa rocha, Daniele? Essa rocha nada mais é do que aquilo que São Paulo ensina a gente lá na primeira carta aos Coríntios. Essa rocha é o amor. This my trash, this my tone. This my blood, this my bone. Não é o amor sentimento. Porque o amor sentimento, ele é muito fraco e muito pequeno diante daquilo que vocês estão contraindo. O matrimônio que vocês estão dando é um amor que se revela em gestos concretos. Me back down in a place I know. Hold the nail for the hammer stroke. Oh, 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 oh. This my weapon, this my home. Vocês possam, na vida de vocês, com os amigos, com os colegas, com a família, tentar mostrar para esse mundo que é tão líquido, que está se diluindo cada vez mais em cenas de desamor, vocês possam mostrar que pelo amor a gente tudo pode, pelo amor a gente tudo consegue. Que o Senhor os abençoe e os guarde. Mas a gente consegue ver naquela pessoa, e assim precisa ser, alguém que eu escolhi para construir junto uma vida. É isso que é o casamento. Feel your heart.